crime de homicídio que acabou acontecendo na cidade de Alto Alegre do Maranhão e a Polícia Civil está investigando. Diante das investigações, a principal suspeita seria aí a companheira de convívio do Matheus, Larissa. A Polícia Civil, neste fim de semana, pediu aí um mandado de prisão em desfavor da mesma, que foi apresentada aqui na Delegacia Regional de Bacabal. As informações é que o Matheus estava desaparecido já por alguns dias e na tarde desta última sexta-feira, o corpo foi encontrado, né, em um matagal já no estado de decomposição. Nas investigações da Polícia Civil, aponta que a Larissa seria aí a coautora ou a mandante, né, deste homicídio. Né? Os dois tinham um relacionamento bastante conturbado e eu conversei com o delegado de plantão deste fim de semana, que falou a respeito do caso. Que nesse exato momento, né, a Larissa saindo aqui da Delegacia Regional de Bacabal. Larissa, o que, que tu tem a dizer aí, Larissa? Tem alguma participação na morte lá do Matheus? Hein? Quer falar alguma coisa aí na tua defesa, Larissa? Hein? Quer falar alguma coisa, Larissa? O que, que tu tem a ver na morte lá do Matheus? Estão te acusando aí, quer falar alguma coisa? Com licença. Aí, ó. No último domingo, um jovem de Alto Alegre desapareceu e a família nos procurou na segunda-feira, né? Fez o boletim de ocorrência, né, informando da situação e deu algumas informações que deu uma certa linha de investigação pra gente, né? E a princípio, a principal suspeita, né, seria a namorada, a companheira da vítima, né? Então nós fizemos algumas diligências, colhemos alguns depoimentos, né? E com base nisso, né, nesses depoimentos, nessas diligências, nós representamos pela prisão temporária da Larissa, né, pelo crime de sequestro, em virtude do desaparecimento do corpo, né, do Matheus, né? Posteriormente, né, esse corpo veio aparecer, né, então a investigação ela toma um novo rumo agora, né, podendo ser crime de homicídio, né, ou sequestro e homicídio, até mesmo tortura, né, que vai depender do que o IML apontar a causa jurídica da morte, né, e a investigada está com a prisão decretada por 5 dias, né, podendo ser prorrogado por mais 5, que é o período que temos aí para concluirmos a investigação. Nessas investigações, o que teria motivado ela ter praticado esse tipo de ato? Não, segundo as investigações, as informações preliminares que temos, né, no momento, né, seria questão de relacionamento, né, pelo fato dela ser ciumenta, possessiva, né, e ele querer terminar o relacionamento, né, ele estava naquela questão de vai e volta, né? Então, no momento, nessa, né, seria a motivação. Isso. Qual seria a participação dela nesse crime, galera? Bom, até o presente momento, né, ela está figurando como possível mandante do crime, né? Diante dos elementos que temos até em... Um detalhe com relação ao fato, ou ela só negou, doutor? Não, ela negou o fato, né? Falou, esclareceu alguns pontos, né? Assim, nem todos ficaram tão claros, né? Alguns ficaram um pouco contraditórios, né? Assim, eu não vou revelar o que ela falou, né, para não atrapalhar, porque a investigação está em andamento, né? Mas ela negou ter sido responsável pelo crime. O local que ela passou juntamente com o Matheus fica até bem próximo lá do local, né, onde foi encontrado o corpo. Pode ser que ela fez uma casinha para ele? Ainda é cedo, né, para afirmarmos nesse sentido, né? Procedimentos que serão feitos agora, a partir de agora, por parte da Polícia Civil? Bom, nós ainda temos que fazer algumas diligências, né? Mas, no entanto, essas diligências são sigilosas, né, para preservar o inquérito. E, da mesma maneira, nós estamos aguardando o exame do IML, para que possa nos revelar a causa da morte. O prazo da saída desse exame? Não sei informar, né? Lá no local lá que ela passou, tem câmeras? Você se viu, Rabinho, se tem? Nós estamos fazendo esse levantamento ainda no momento. Isso aí. E a qualquer momento a Polícia Civil vai dar uma resposta a respeito desse caso aí mesmo? Exatamente, né? Como eu falei, né, nós ainda temos um prazo aí para concluirmos o inquérito. Nós ainda iremos fazer algumas diligências para podermos concluir por completo essa investigação.